Bem-vindos à 22ª tentativa. Satan can no longer hide. Calma aí, Draco. Sei não se nós vamos conseguir destruir ele. O negócio é o seguinte. Interessante que eu tô gravando em todas. Não tem como fazer isso não dessa forma. Então se você estiver vendo essa, quer dizer que essa tentativa deu certo. Até começa a perder muito tempo. A única coisa que serve é pra você aprender a esquivar. Então, vocês estão vendo que eu tô esquivando bem mais. Na hora que você pensa, pô, dá pra encaixar mais um ataque ali. É nessa encaixada de ataque que você toma um ataque que não devia tomar. E o HP dele é maior que o nosso e o hit dele é mais forte que o nosso. Então, com o tempo, você vai fazer o quê? Você vai tomar naquele lugar. Vou usar um pouquinho de magia, só pra poder usar a espada do vazio e recuperar o HP. Enquanto eu uso... Vai ser complicado porque o range é menor. Sempre que você usa a espada, você recupera HP. E antes que você pensa, porra, agora é infinito durante não sei quantos segundos, você tá tranquilo, vai recuperar o HP inteiro. A merda, como eu disse, é o range, que é menor do que o range da linguiça mole. E então, pra eu conseguir acertar, eu preciso me aproximar mais. E me aproximar mais dele não é legal. Se você se afasta muito também não é legal. Tem que ser um meio termo. Aproxima, ataca. A linguiça é um negócio que você consegue usar da forma correta. É porque dá um range exato, nem muito longe, nem muito perto. Dá pra você esquivar, dá pra acertar de longe. Ele vai tentar rebimbar, não tentou. E é mais ou menos isso. Estratégia não falta. Além disso, tenho duas poções. Como eu disse no vídeo anterior, pô, vou usar a poção aqui. Não devia ter usado, porque provavelmente vai fazer falta daqui a pouco. E realmente faz falta, né? Mas duas poções, ainda tenho mais alguns itens. Se eu precisar usar, precisar ter a espada do vazio de forma infinita, então você tem que levar em consideração. Você vai ter infinita, se você vai acertar, já é outra história. Então, tô confiante, mas é uma luta muito longa, cara. Se você vê que... Sei lá, eles poderiam colocar 30 ataques a mais pra esse cara, eu sei, ia ficar absurdo. Mas se fosse uma coisa de 10 hits, né? Ah, não, se você tomou 2, você morre. Se você acertar 10, você ganha, por exemplo. E aí, muito mais difícil, né? Uma dificuldade mais... A dificuldade pra você esquivar ou escapar dos ataques, bem maior. Não fazer isso que eu tô fazendo aí. Eu acho que seria até mais interessante. Luta que fica muito extensa, você começa, pelo menos eu, né? Você começa uma hora ou outra, você erra. Pô, aqui era pra esquivar. E aí depois você já não consegue fazer a mesma coisa, tem que prestar atenção. Eu vou recuperar um pouquinho antes de começar a usar a poção, ele vai tentar rebimbar. Se eu ficar longe, ele faz aquilo, então o certo é me aproximar. O certo é o meio termo, na verdade. Mas eu preciso ficar mais próximo por causa da espada. Então vocês estão vendo que eu tô tentando esquivar pra trás dele, o que não é tão simples. Tem um impulso. E antes que você pense que foi, pô, não, no outro dia ele foi jogar, na primeira tentativa ele tava lá sapecando tudo, tava nada. Na primeira tentativa eu nem tirei HP dele, sem ferrugem de um dia pro outro. É um negócio complicado. Bom, o que eu vou trazer daqui a pouquinho, se nós passarmos, é claro, estou confiante, vai ter a cinemática de encerramento. Vocês viram até agora, vocês vão querer ver a cinemática de encerramento. Vou deixar os créditos também, porque eu acho importante, se você tem fetiche por letra, né, por crédito, você pode ler. E aí depois aparece uma mensagem que você destrancou o New Game Plus, né, o New Game Mais, na dificuldade Very Hard. Aqui eu tô tentando fazer uma rota não padrão, pra máquina não conseguir tirar um pouquinho de HP que seja, ou qualquer coisa assim. Se eu ficar próximo, ele me acerta nessa investida. É só ficar longe, esquiva, depois ficar longe naquela parte. Mais ou menos metade do HP dele, ele conseguiu me acertar com a empalada ali, defendeu, consigo tirar um HPzinho interessante até. Lembrar vocês que eu tenho as duas poções, então só pra concluir, eu preciso sugar essas energias aqui. Ô Henrique, o que você vai trazer no lugar do Castlevania? Bom, vocês estão vendo que no final da agenda, pra acabar logo, eu vou e... coloco dois vídeos, pô, dois, três vídeos, quatro vídeos em sequência, ao invés de um por semana. Eu pretendo terminar, pelo menos eu tava pensando em terminar o que tá em aberto antes de começar uma coisa nova. E aí uma coisa que eu descobri é o seguinte, tem diversos games de PS3 que tem tradução, mas tem tradução pra quem tem o PS3 desbloqueado. Meu PS3 eu tenho ele... Pensei que ele ia jogar pra cima. Eu compartilho uma conta da PSN e essa foi a única forma que eu consegui de manter o canal com o lançamento, né? Dividindo com um amigo meu. E graças a Deus ele tem bem mais dinheiro que eu. Tem como você comprar meu jogo lá, depois nós acerta. Então foi o que eu tenho feito até
Sei lá, faz tempo, desde quando eu comecei a gravar, desde quando eu comprei a placa. E aí, por que você tá falando isso? Eu tô falando isso porque eu encontrei diversas comunidades especializadas em tradução de games pra PS3. E eu não vi como... Isso que é engraçado, né? Não, você tem o bagulho original que você pagou, e aí a desenvolvedora só lançou em inglês, e o pessoal que usa o barato pirata, não sei exatamente como é, tem diversas comunidades, o pessoal trabalhando junto. Você pode fazer pedido, pelo que eu vi, eles vão lá, eles traduzem. Tudo traduzido. Então, pra quem tem canal, pensa comigo. Pô, se você tem canal, e aí, pra facilidade, não tô falando de não gastar dinheiro, é pra facilidade, pô, tá, estar em inglês, então, no caso do Murder at Soul Suspect, eu iria traduzir. Aí, um amigo meu veio, comentou, amigo meu, um inscrito meu, veio e comentou, falou que tem a tradução, mas é só pra quem tem o jogo pirata. Então, aí você fica meio que sem saber o que fazer. Então, eu tô comentando aqui pra saber a opinião de vocês. O que vocês acham? A merda é que eu não queria abrir mão da PSN, então eu tava pensando em pegar o console com um amigo meu pra trazer alguns games de PS3 já traduzidos. E mais, se vocês não concordarem com isso, eu posso ainda trazer um Murder at Soul Suspect traduzindo eu mesmo na versão que eu tenho aqui na PSN. Então, vocês reparem que eu estou perguntando pra vocês, a decisão só vai ser tomada após vocês responderem, né? Passando pra vocês, eu gosto, né? Eu gosto de ter essa interação. E já que eu tô... Caraca, meu HP desse cara, nem acredito. Já que eu tô comentando sobre isso, que eu gosto, gostei, né? Se gostar do vídeo, não esqueça de deixar sua avaliação. Eu não acredito que eu vou conseguir. Tô até entusiasmado. Agora ele começa a defender, eu me lasco. Não, eu tenho muita vida. Boa, finalmente. Cinemática de encerramento. Depois teremos os créditos, mostro pra vocês. Depois eu encerro. É um vídeo curto, né? É só o final mesmo. Meu. Repara, eu acho que ele tava com raiva do Draco, hein? Só acho. Falou, pessoal. What now, Prince of Darkness? Are you going to kill your son again? I know you, Gabriel Belmont. Your feelings will betray you. You won't kill your son to destroy me. You don't know me, Satan. You were wrong about me.
father. The sun is rising. It's time to go. What happens now? Who knows what fate has in store? Bom, acho que em matéria de história, o vídeo anterior explicou bem mais do que agora. Agora foi só uma conclusão mesmo, um desfecho para o game. Não sei se eu vou trazer o primeiro Castlevania, né? O anterior é esse. Se vocês quiserem comentar, quiserem opinar, sintam-se à vontade, como sempre. Não preciso falar porque o pessoal está sempre muito à vontade, opinando e comentando e tudo mais. Eu espero que tenha ficado nenhuma ponta solta, tenha ficado tudo ok, se vocês entenderam. Se vocês não entenderam alguma parte da história, é só comentar, que eu tento esclarecer pra vocês. Como sempre, não esqueça de deixar essa avaliação. Um vídeo mais curto do que os outros, porque como eu disse, é só a conclusão mesmo. Eu tardo, mas não falho. Mais um game que eu comecei e terminei, e é isso que eu pretendo fazer. Comecei, vou terminar. Só um pouquinho de paciência, pessoal. Até mais.